We'll be right back.
Oi, fala aí. Olha, eu quero pra hoje. Não, não interessa, eu quero pra hoje. Uma passagem para Nova York. Cara, Nova York, você tem certeza? É muito arriscado, não? Tenho certeza. Eu preciso das passagens no nome de quem? Você tem certeza? Você tem todos os nomes falsos que eu nem sei como falar. Gustavo Vasconcelos, meu nome. Vai ter a viatura 349 se aproximando do esconderijo de Gustavo Vasconcelos, solicitando autorização para a prisão. Câmbio. Daqui a umas 2 horas, eu tô indo pegar com você. Olha, Fabrício morreu, Cavalo morreu, Jonathan morreu, Renatinho morreu, todo mundo morreu. E ninguém pode saber que você me ajudou essa aventura. Aqui é a viatura 34. Autorização cedida. Refúgio aéreo está a caminho. Aqui é o Águia da Polícia Federal. Câmbio. Refúgio aéreo concedido. Estamos também junto com vocês. Tá. Eu só vou encerrar os assuntos com o meu irmão. E tô indo para Nova York hoje, sozinho. Qualquer problema, a gente está aqui logo acima de vocês. É só dar o sinal. Caso tenha resistência à prisão. Câmbio. Entendido, Águia. Estamos a menos de 2 minutos do local do esconderijo de Gustavo Vasconcelos. Tudo bem. E se uma dessas pessoas sobreviver, não vai entregar a gente pra polícia? Todo mundo morreu. Matei a Silvia, matei o Alex. Geral, ninguém vai acabar com a gente. Ninguém sabe nem o que isso da história, você tá me ajudando. Não, o plano me parece melhor, só que eu vou ficar preso nesse hotel aqui quanto tempo? Eu já tô aqui há um tempo, cara. Se eu só tenho 24 horas de vida, eu quero curtir. Tá bom. Vou ver meu irmão agora e já tô indo pro aeroporto agora. Tá bom, então. A gente se vê em breve. Tá ok. Thank you.
Atenção viaturas 349, 348 e 347. Voltando à delegacia. A prisão de Gustavo Vasconcelos foi um sucesso. Não houve resistência à prisão. Entendido 349, parabéns pela operação. Aqui é o piloto do Águia voltando à base. Câmbio. Atenção viaturas 349, 348 e 347. Há duas motos pretas andando em alta velocidade do lado das viaturas 349. Aqui é o piloto do Águia da Polícia Federal. Tome cuidado, 349. Pode ser uma emboscada. Atenção, piloto do Águia. O elemento parou à nossa frente a uns 20 metros. Tá com uma espécie de bazuca apontada pra gente. Eu vou virar. É uma emboscada, é uma emboscada, é um resgate. Atenção, 349. Proteja o prisioneiro. É uma ordem. Tô precisando de reforços. Tô precisando de reforços. 347, 348. Tô precisando de reforços agora, urgente. Atenção, piloto do Águia, os elementos estão com bazuca e fuzis. Não dá pra desviar, não dá. Aqui os policiais do 349, estamos em fogo cruzado, estamos perdendo. Fuzis e metralhadores estão atravessando o carro blindado. Solicito reforço de imediato. Mais uma edição do Global News e uma notícia que abala o mundo empresarial no Brasil. O principal diretor de uma das empresas mais poderosas do mundo, a Craniotech, Gustavo Vasconcelos, foi preso nesta tarde pela Polícia Federal, acusado de vários crimes: estelionato, corrupção, agressão à esposa, desvio de dinheiro, enriquecimento ilícito e até mesmo assassinato. As investigações foram feitas através de escutas telefônicas e duraram cerca de 6 meses. Essa notícia de fato coloca as bolsas de valores do mundo inteiro em queda, pois as empresas Craniotech é a segunda empresa mais poderosa do Brasil, atrás somente da Petrobras. O presidente da Craniotech, senhor Marcos de Oliveira, prestou depoimento nessa manhã na Polícia Federal e alega não saber em nenhum momento que seu principal diretor roubava dinheiro escondido e até cometia assassinatos. Senhor Marcos, o senhor não sabia que estava sendo roubado? Não, não sabia. Eu vou falar mais de nada a não ser na presença do meu advogado, entende? Confirma o delegado responsável pelo caso, Tenente Reginaldo Magalhães. Olha, a única coisa que eu posso dizer à empresa até agora é que o suspeito foi detido hoje. Ele já está a caminho aqui da nossa delegacia e nós vamos interrogar. Mas até o presente momento a gente não vai dizer se ele é culpado ou inocente. Todas as provas que nós acumulamos nesses 6 meses apontam que ele é o responsável por vários assassinatos, inclusive experiências científicas não autorizadas em mendigos e pessoas abandonadas. E inclusive a Craniotech seria uma empresa de fachada na área de comercialização de drones e ficção científica, nada que envolva tecnologia cibernética. Na verdade, a Craniotech era uma grande lavagem de roupa suja e, através de notas fiscais falsas, desvio de dinheiro, é possível que o retiro Gustavo Vasconcelos, ele desviava dinheiro da empresa. Não sabemos ainda se é com ou sem o consentimento do Marcos, o presidente, mas o Gustavo de fato desviava dinheiro e usava esse dinheiro num outro grande projeto que até hoje a gente não sabe qual. Mas houve uma quebra de sigilo bancário e Gustavo tem aproximadamente 35 milhões nas Ilhas Caimã. Para o presente momento, houve uma investigação que Gustavo Vasconcelos teria manipulado DNA humano, sem autorização do governo norte-americano ou sequer o governo brasileiro. Olha, o que ninguém sabe até o presente momento é para onde foi todos os 35 milhões de dólares desviados nesses 10 anos.
com o diretor da Craniotec. Olha, aguarde só um momento. Só um momento. O diretor está falando aqui comigo. Olha, está acabando de chegar uma notícia de última hora. Chegando mais uma notícia de última hora para você que está aqui atento no Global News. Olha, essa notícia acaba de chegar. 2 horas depois de ser preso, fresquinha notícia, o diretor e empresário Gustavo Vasconcelos estava sendo conduzido até a delegacia. E no caminho, a viatura da Polícia Federal sofreu uma emboscada. Muita atenção nesse momento, policiamento todo no local. A viatura da Polícia Federal sofreu uma emboscada. É isso mesmo. A viatura da Polícia Federal sofreu uma emboscada e foi destruída por um lança-míssil. Olha só até onde vai a capacidade desses criminosos. Um lança-míssil de uso exclusivo das Forças Armadas. Isso não é possível. A viatura, mesmo sendo blindada, não resiste e capota. Um grupo ainda não identificado resgata Gustavo. E em seguida, os 6 policiais na viatura são mortos a tiros de fuzil. Guilherme. Fala, Augusto. Coloca agora no canal. Qual canal? No canal 7. Peraí. Uma cena sangrenta. Cara, ele foi preso e foi solto no mesmo dia, cara. É, passou o grana. Ele vai vir agora atrás de mim. Ele deve me bater em você. Nas ruas. Vamos ter que dar um jeito nessa história, de uma vez por todas. Uma cena sangrenta nas ruas do Rio de Janeiro. Esse desgraçado matou a banda inteira. Matou a Silvia, matou o Alex, matou o Cavalo, matou todo mundo, cara. Agora ele vai vir atrás de mim. Se tu tem, ele vai matar você. Vai me deixar pra matar por último. A gente tem que fazer alguma coisa. Outra viatura da polícia chega ao local, escoltada por um tanque do exército. Olha só o que foi preciso, até mesmo um tanque do exército, com mais de 50 soldados. Mas Gustavo já tinha sido levado pelo grupo fortemente armado. Agora os federais tentam colher pistas para descobrir se foi um resgate de seus capangas ou seria um grupo de milicianos enganados por Gustavo Vasconcelos. A hipótese de sequestro também não foi descartada. Cadê a lanterna? Ué, tá ativo, tu é burro pra caralho, cadê a lanterna, cara? Porra! Aí, é pra iluminar as suas veredas. Vambora. Cheio de cobra, mano. Que mata aqui, ó. Aí, vou te falar uma coisa, hein. Nada que uma bazuca é a faça. Tu viu o carro voando, maluco? Deu bom a porra toda, mano. Caraca, velho. Na moral. Aí, pô. Vocês fizeram um excelente trabalho, hein? Força de guerra! Excelente trabalho. E os policiais? Ah, todo mundo já tá no saco já. Eu tô aqui se chamou São Pedro. Foi todo mundo pro saco.
Ó, você vai machucar o chefe, hein, rapaz? Me pega o patrão. Essa casa aqui é de quem? Aqui, digamos que é o Lardoço lá. Cheio de dores nas costas. Quando o carro capotou, achei que tinha quebrado algumas costelas. Não é nada. Falou que eu pensei que aquela bazuca ia desintegrar o chefe. Como é que vocês conseguiram me achar? Como é que vocês sabiam que eu estava sendo preso? Informação, né? Jornal. Internet, a gente acha tudo. Excelente trabalho dos dois. Como é que vocês me acharam? É fácil. Informação, um dinheiro aqui, um dinheiro ali, informante. Quando o carro capotou, como é que vocês sabiam que o carro não ia explodir comigo dentro? Foi um plano ousado, mas vocês estão de parabéns. Com certeza, aquele bando de policiais mortos que vocês deixaram no caminho e o carro explodido lá no meio da estrada, vai deixar pistas. A gente tem que sumir agora. Eu vou dar uma gratificação boa para vocês. Vou dar 30 mil dólares para cada um. E vocês vão para os Estados Unidos hoje comigo. Que a vitória é nossa. Tá tranquilo? Tirem o capacete, tá? Se arrumem que a gente vai para o aeroporto agora. Aquela pessoa está nos esperando. O roqueiro, locutor de supermercado e diretor de cinema, Augusto Vasconcelos. Nossa! Fica quase na hora. Pronto. Ó, ele é roqueiro, locutor de supermercado, diretor de cinema, dublê, Augusto Vasconcelos. Vem pra cá. Augusto Vasconcelos. Sou eu mesmo. E você é tudo isso que... Qual é a sua profissão atual? Você é diretor de cinema, roqueiro, enfim. Eu tenho uma ONG chamada Comunidade do Rock, que ela faz festas de bandas alternativas e independentes, igual a gente. Resumindo, para quem não sabe, bandas fora da mídia. Bandas que não tem gravadora, não tem patrocinador, não tem empresa, não tem nada. Bandas então, que sobrevivem por si mesmo. É. E também tenho um projeto de escrever um livro, mais ou menos para 2010, 2011, um livro de ficção científica que se passa no futuro, em 2090. Uma trama policial. Quer dizer, policial. O livro você vai escrever no futuro e ele se passa no futuro mais ainda? Como eu não tenho muito tempo e não tenho... Chama de futuro mais que perfeito? Mas aí... Como eu não tenho muito tempo para escrever, eu durmo muito tarde. O meu horário é parecido com os seus, quando eu ouvi você falando com o Skylab. Eu durmo lá por volta de 3h30, 4 horas. E acordo 8 e pouco para ir trabalhar no supermercado. Mas a minha banda principal, que eu mais faço shows pela Baixada lá no Rio de Janeiro, é a banda Sonâmbulos, que está aqui presente. Que são os Sonâmbulos? São. Também a turma que só também vai dormir são lá. São atores do filme também. São atores do filme? Do filme, trash, que eu tô falando. Trash dos trash, né? Que não tem dinheiro para dar. Como é o nome? Dá um nome de cada um, a gente aplaude só no final para não ficar um mais aplaudido que o outro. Na bateria, Alex Mota. Uhum. Guitarra, aqui azul. O Bruno Bismarck. No baixo, Adriano Cavalo, conhecido lá como Cavalo. Cavalo. E o outro... Ele achou graça lá do Cavalo, né? E o outro é o Piolho, o outro guitarrista. Piolho? É o Jonathan Piolho. E aconteceu do Piolho montar um cavalo? Não. Então, salva de palmas aqui pra banda.
como é que chama? Os... Banda Sonâmbulos. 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 Banda aí... Sonâmbulos. Agora eu quero saber, voltando ao iniciozinho, bom, primeiro já sei que o livro vai ter que se esperar bastante, né, pra é, gente tem... chegar. Vou ver, né, como é que se faz um livro, como tem que pagar alguma coisa, tem que escrever também. Nossa. As coisas que eu faço, mesmo sendo eu sozinho pra tudo, sendo trash do cenário alternativo, eu gosto de coisas bem complexas. Uma trama amarrada que no final tem aquela reviravolta. Depois, tipo um filme de suspense. É fundamental. É, eu também acho. Só começo a escrever um livro quando eu sei como é que é o final. Senão. Não, não duro, porque aí eu sei que eu não me perco. De supermercado, lá na esquina de onde eu moro, no bairro Santa Rita. Supermercado Santa Rita. Muda de posição. E aí você. Aqui você acha hora pra fazer tudo isso? Sim. Tem trecho do filme pra gente ver? Não, né? Tem um trailer. Bom, tem, cara. Ó, antes do pessoal ver o trailer, o filme é sério. Mas não adianta fazer um filme trash sério, que o pessoal vai rir de qualquer jeito. Vamos lá, mostra o trailer. Ai, meu Deus. Eu não vou rir, hein? Viu você na trocelada? Legal! Você acha que sobrevive até o final do filme? O pessoal... Quem foi que ficou pendurado ali no viaduto? Foi de todas as cenas que eu já fiz, há várias outras que ainda serão feitas. Eu falo em produção, mas a gente vai treinar ainda. Aquela do viaduto é a única cena que realmente eu podia ter morrido de verdade. Quanto tempo você ficou pendurado ali? Eu fiquei pendurado cerca de um minuto e meio. Só que, por incrível que pareça, é uma câmera só que eu tenho. Só uma. Não, deu pra perceber. Isso deu. Aí, na troca de ângulos, eu me penduro, ele filma e fala, corta. Aí eu levanto, descanso um pouco, mando ele trocar de lugar rapidinho, vou, me penduro, eu falo, gravando. Aí ele liga, aí volta. Caiu. Não, falando sério. Tem cenas que o pessoal, pô, você é doido, cara, não faz isso não. Primeiro que se você terminar o filme, sabe, sei lá, daqui a quanto tempo, não vai vender, não tem, ninguém vai comprar. Eu vou e fazer... a cena da forca, quem é que fez? É tudo eu. A forca, eu tô sendo puxado mesmo numa árvore. Eu vi, de eu vi. Só que eu boto... A mão aqui, ó, pra não morrer. Pra não morrer, Porque você é... Fascinante, eu não conseguia parar de perguntar as coisas. Manda Devorador de Pecados. É a mais pedida pra roqueiro que gosta de roda punk, agitar, é uma pancadinha. É a minha. Uma podinha. Vai lá. Então. Ah, som. Vai. Não quero que você tenha medo, não quero que você saia correndo. Quero que você se arrependa, quero que você implore. Você mentiu, matou, atirou, traiu e acha que ninguém viu. Você humilhou, roubou, estuprou, traficou e acha que ninguém reparou. Você mentiu, matou, atirou, traiu e acha que ninguém viu. Você humilhou, roubou, estuprou, traficou e acha que ninguém reparou. Yeah!
Fernando Vasconcelos. E aqui está um CD, demonstração do Sonâmbulos. É, nosso primeiro, a gente vai entrar em estúdio para fazer o Devorador de Pecados, Conflitos Espirituais, Onde Deus Está, a Vida, a Alimentação, o Amor. E aí, amor? Você acha que eu tenho algum potencial, alguma chance de um dia ir? Meu amor, você tá sensacional. Nem eu esperava isso de você. Você tem todas as chances do mundo. Obrigado. Agora é só melhorar algumas coisas. Eu vou fazer o seguinte, eu vou trocar de roupa, vou lá no centro do Rio, que eu tenho uma reunião com uma produtora de filmagens, que é associada à Fox aqui no Brasil. Vou ver se eu tenho chance de mostrar esse trabalho pra gente. Faz isso. Ou seja, já era pra você ter feito isso ontem. Então, tô indo pra lá agora. Tá de parabéns. Meu amor, você tá de parabéns. Sensacional. Bato palma pra você, tá? Bom, então vou pra lá agora. Tá bom, meu amor.
Que é muito legal de fazer certo. É fácil nessa mesa, mas também é por isso que eu vou ter de novo. Vai. Olha, Jéssica, hoje é um dia muito especial. Eu quero que você prepare uma janta caprichada e limpe a casa completa. Hoje é o dia que eu vou conversar com o Marcos e vou exigir dele uma conversa definitiva sobre aquele orçamento de 2 milhões para terminar o projeto Sonho Real. Depois de 10 anos dedicando a minha vida inteira na empresa Craniotec, com certeza ele não vai me negar. Eu tenho direito. E como principal diretor da empresa, eu exijo que ele me dê uma resposta satisfatória hoje. Se eu conseguir esses 2 milhões, o projeto Sonho Real vai estar concluído. Todo mundo vai achar que vai poder manipular o próprio sonho. Mas o auge do projeto, o grande final, é só eu tenho em minhas mãos. Eu vou ter mais poder, eu vou ter mais dinheiro, eu vou dominar. Eu vou ser o braço direito. E quem sabe quando o Marcos se aposentar, ou se ele morrer, né, acidentalmente, eu não tomo a empresa pra mim. Tá bem? Eu não quero você falando com meu irmão. Eu odeio ele, eu não suporto a cara dele. Se eu souber que você ligou, falou com ele ou recebeu ele aqui na minha casa, eu vou te enfiar porrada, eu vou te quebrar toda. Que nem eu fiz no mês passado, eu vou deixar você uma semana sem andar, pra você aprender a obedecer. Se eu pudesse, eu matava meu irmão. E eu sou capaz disso. E sou capaz de matar você também se você me desobedecer. Tá entendendo? Tá entendendo? Acho bom. Acho bom. Energia nuclear, juntando as sucatas do meu foguete imaginário. Eu, enfim, acabei de construir minha máquina do tempo. Agora já posso viajar. Tempo vai poder me ajudar, mas é fantástico. Olhe as pessoas andando de costas e os pássaros voando para trás. O
os prédios sumindo, o mundo regredindo, estou voltando atrás. Sensação estranha, sinto os raios cósmicos da barreira do tempo pelo meu corpo. Já cheguei, estou no início dos anos. Oi, amor. Silvia, olha só, tô saindo da rodoviária agora, tô indo pra casa. Tô vindo de uma produtora lá no centro da cidade. É? E aí, como é que foi? Infelizmente, eu não tenho boas notícias, não. Eu levei mais um não. Mas, Augusto, o que eles falaram pra você? Eles falaram que meu filme tá com um baixo orçamento e que eu preciso caprichar mais nas imagens. Então, com certeza, o projeto não vai ser aprovado. Mais uma vez, eu fracassei. Onde é que você tem que melhorar para fazer um bom filme? Ele falou para mim poder fazer um filme de qualidade, tem que ter patrocínio, tem que ter diretor, tem que ter câmera boa, tem que ter produção, tem que ter um orçamento um pouco mais caro. Eu não tenho nada disso. Augusto, vai na Fox, vai na Globo Filmes. Isso, na Globo Filmes. Eu fiquei sabendo que a Globo Filmes é a que mais apoia o cinema nacional. Tá bom. Eu vou tentar, mas eu não garanto nada, não. Sim. Desculpa, eu queria comprar alguma coisa pro nosso casamento. Só que dessa vez não vai dar. A gente vai ter que economizar nas despesas mais uma vez, tá? Amor, se tivermos que economizar uma grana, a gente economiza, sem problema. Vem pra casa. Vem descansar, vem logo, essas mulheres ficam olhando aí pra você. Isso não é legal não, vem embora, tá? Vou ficar aqui te esperando. Não, tô, pô, não precisa ficar com ciúme não, eu tô na central, você pode ver o banco. Amorzinho, esquece essa produtora, vamos procurar outra. Não tem só ela, vamos procurar outra. Essa produtora não quis, mas amanhã eu tô embarcando pra São Cristóvão. E depois de amanhã eu vou lá na Avenida das Américas, na Barra, ver se eu tenho uma oportunidade, uma produtora de lá. Depois eu te falo. Isso mesmo. Lá no centro da cidade você vai conseguir um patrocínio. É isso aí. Tá bom. Não, eu posso até conseguir, mas não vai ser agora, vai demorar. Mas eu vou continuar tentando, valeu. Vem pra casa, que eu vou preparar uma comidinha bem gostosinha pra você. Tá bom, meu chuchuzinho? Tá, preparou o almoço. Tá bom. Tchau. Te amo, tá? Beijão. Eu também te amo. Tchau. Tchau. Não adianta, rapaz. Eu vou ficar na sua cola, seu ladrão, seu corrupto. Quê? Não interessa quem tá falando. Eu vou te pegar e você vai ver só. Música.